Olá pessoal, hoje eu tô com um programa. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou desbloquear o Talking Tom Aerodash. Digo, o Talking Tom Aerodash não, o Talking Ginger. Pessoal, eu fiquei sem gravar nesses dias por causa dos outros vídeos que eu gravo aqui no canal, que é o Talking Tom Aerodash, o Mini Los Angeles e o GTA V. Pessoal, eu gravei o GTA V Mini Los Angeles esses dias. Agora eu vou gravar o GTA V Mini Los Angeles de segunda a terça. Agora eu irei gravar o Mini Los Angeles GTA V de segunda a terça e o Talking Tom Aerodash todos os dias. Pessoal, inscreva-se no canal, ative o sininho e deixem um like. Espero que vocês gostem do vídeo. Sem enrolação, bora pro vídeo. Pessoal, espero que vocês gostem do vídeo. Sem enrolação, bora pro vídeo. Nossa, é impossível. Vocês vão estar jogando muito obstáculo pra mim perder. Falta pouco, pessoal, pra desbloquear o Ginger. Falta um pouquinho só pra desbloquear esse personagem. Pessoal, e no próximo vídeo eu irei gravar o GTA V fazendo o LR de moto. Sim, pessoal, no próximo vídeo eu irei gravar fazendo LR de moto. Mano, falta um minutinho pra desbloquear o Ginger. Agora ficou difícil, viu? Porque são quase, cadê? Bom, pessoal, naquele vídeo lá do moto, lá no GTA V, eu falei errado. Eu ia falar aterrorizar o helicóptero. O que é aterrorizar? Eu esqueci o nome que fala. Daí eu falei estacionar. Isso aqui faltou. Faltou isso aqui pra desbloquear o Ginger. Ai caramba, tô com medo de perder. Eu quero desbloquear o Ginger logo. Agora. É agora, pessoal, que eu desbloqueei esse personagem. E agora? Vou desbloquear esse personagem na alegria para vocês, pessoal. Sim, pessoal. Eu irei desbloquear esse personagem para alegrar vocês inscritos. Não! Pessoal, vocês viram? Aquela parede me fez bater direto na armadilha. Jogo, qual é, né? Não vale. Agora. É agora, pessoal, que eu desbloqueei, finalmente. Desbloqueado. Talking Ginger está resgatado. Finalmente eu resgatei o Talking Ginger. Agora o próximo personagem resgatado no vídeo é o Talking Bear. Não vale jogar esse parede de Egito então.
Pessoal, eu tô com medo de perder. É, a cidade de Japão. Sai daqui. Chato. É, pessoal, no vídeo de hoje, finalmente, eu resgatei o Talking Ginger. E no título vai ser: eu resgatei o Talking Ginger. Ah, um anúncio de mapa. Eu não quero ver anúncio de mapa. Pessoal, eu já volto com o vídeo. Pessoal, voltei com o vídeo. Desculpem pela demora. Rank? Bom, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Inscreva-se no canal, ativa o sininho e deixa o like. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu vou ficando por aqui. Tchau, pessoal! E no próximo vídeo eu irei gravar o GTA V. Tchau, pessoal!